Amigas, tudo bem? Então, vou fazer pra vocês agora um bolo de morango, tá? No micro-ondas, por 7 minutos, um bolo fácil, simples de fazer. Vamos lá os ingredientes. Nós vamos lá para os ingredientes. Vamos precisar de 4 colheres de farinha de trigo. Vocês colocam aquela colher generosa, tá bom? Vamos precisar de 4 colheres de açúcar, um ovo, 4 colheres de óleo e 1 colher de fermento biológico, um copo de leite e o morango, entendeu? Agora eu vou levar esses ingredientes ao liquidificador. Então, meninas, ó, coloquei todos os ingredientes no liquidificador, coloquei a farinha, o ovo, coloquei o açúcar, tudo que eu falei nos ingredientes. Coloquei ovos, farinha, açúcar, leite, o óleo. E o fermento você deixa por último, tá? Não vai colocar agora não. Vamos bater isso aqui tudinho. Bater por uns segundinhos, né? Até essa massa incorporar toda, pra gente começar a colocar aqui na forminha, tá bom? Vocês batem um pouquinho, tá? Uns minutinhos, aí vocês pegam uma espátula, uma colher que vocês tiverem na sua casa e tira no canto do liquidificador pra não juntar, tá? Aí você dá mais uma batidinha, sentar o fermento, uma colher de fermento. Tá meio dificultoso porque tô segurando o celular com a outra mão. Eu joguei aqui um colher de fermento e vou bater mais um pouquinho, ó. Não precisa bater muito não, tá bom? Agora, depois disso, eu vou colocar na forma pra gente levar para o micro-ondas, tudo bem? Então, meninas, ó, eu fiz uma caldinha aqui de açúcar. Eu coloquei açúcar, deixei ele esquentar um pouquinho, né, derreter. Aí eu coloquei groselha. E é essa caldinha que a gente vai colocar no fundo da forma, tá? Aí eu vou despejar aqui, ó. Deixa eu dar esperar pra não cair, que eu tô usando uma mão pra segurar o celular e outra pra segurar a forminha. Ó. Vou despejar essa caldinha aqui. Entendeu? A caldinha tá aqui. Você tem que sempre colocar a calda no fundo da forma antes de colocar a massa, ok? Então, vou preparar os morangos pra vocês verem como que faz, tudo bem? Então, meninas, olha, eu cortei o morango ao meio, cortei o morango no meio, tá? E a parte de baixo eu coloquei para baixo da forma, calda de açúcar. Aí eu cortei o morango no meio, lavei lavadinho, entendeu? Aí coloquei deitadinho para baixo, todos eles para baixo, entendeu? E agora por cima dessa calda eu vou jogar a massa, ok? Joguei a massinha que estava no copo do liquidificador por cima da calda. E você joga com cuidado pra não misturar muita calda com a massa, tá bom? Joga, vai nos cantos da forma e vai jogando cuidadosamente pra não estragar a massa, tá? Pra não ficar muito vermelho, se misturar com a calda, ok? Então agora vamos levar para o micro-ondas por 7 minutos. Acabei de tirar do micro-ondas, olha como ficou, tá vendo? Olha quanta calda que tem lá embaixo, ó. Ficou assim, depois de assado, tirei do micro-ondas por 6 minutos, 7 minutos ficou lá no micro-ondas. E ficou desta forma. Agora eu vou desenformar ele e virar ele num prato, ok? Amigas, olha como ficou, depois que eu virei ele, passou o morango assim, e eu descongelei. Como que ele saiu, eu vou partir pra vocês verem a textura como ficou dentro, ok? Só, gostoso, né?